Aquecimento do rolê, as manobrinhas rendendo. Mais uma dessa 45 aí. É hoje o rolê? Vem, mano! Ô, daí, mano? De boa, só de boa. Só dando um rolezinho. Ah, mano, acabei de machucar meu pé, mano. Torci meu pé lá na 45. É. Bah, que situação, né, mano? Foda torcer o pé, né? Ô, mas curte as triquezinhas que eu tô mandando. Vai lá, velho, vai lá. Ô, mano. Ó o rolê no bolo aqui, ó. Vai lá, velho. Mano, agora eu vou mandar até outra trick, mano, lá na pirâmide, ver se olha agora, né, mano? Outro, nem acompanha o rolê dos teus amigos, mano. Ô, vai lá, mano. Vai lá, pode ir lá que eu vou ver a trick. Pô, mas é louco esse Kainé. Ô, Kainé, é louco mandar esses vídeos. Ô, vê se olha agora, mano. Que cara vacilão. Não, mano. O cara vem pra pista pra fazer amigo. Faz só inimigo, mano. Não dá mais. Eu não venho pra pista. Não, eu prefiro vir sozinho. Dar meu rolê sozinho. Trazer minha mãe no próximo dia. Oh, ué. Cadê o cara? Eu ia mandar umas tricks na pirâmide, que não sei o quê. Foi embora e não falou nada, mano. Vou mandar um antes pra ele. Vou perguntar, velho. Ô, cadê tu, mano? Tu vazou, não se despediu nada, mano. Que tu é louco, tu que tu é... Não faz isso, cara. Não faz isso. Mas é louco esse meu amigo. Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. E, rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, deixa aquele likezão maroto, se inscreve no canal e comente, mano, o que achou. Se você
realmente se identificou com esse vídeo. E não esqueça, rapaziada, o link da Skate dos Sonhos está aqui no primeiro link da descrição. Clique no link e use nosso cupom WBLACK2021 e garanta o descontaço lá no site. Muito da hora, hein, mano? Até o próximo vídeo, maroteixo!